Fala aí, meu amigo que acompanha aí meu canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. E antes de falar qualquer coisa aqui, eu já quero pedir desculpa a você que aguardou minha live hoje. Hoje que eu digo, são exatamente 23 horas e 30 minutos, 35 minutos dessa terça-feira, era para ter live hoje. Infelizmente, tive um imprevisto. Acabei avisando em cima da hora em Facebook e Twitter, é o que dava para fazer. Avisei também no grupo do WhatsApp. E realmente eu não gosto de fazer isso. Eu sempre falo para vocês que eu tenho aqui as lives como compromisso, da mesma forma que eu tenho o meu trabalho. Então não gosto de realmente não cumprir com esse compromisso que eu tenho com vocês aí toda terça, quinta e sábado. Então peço desculpas a você que ficou me esperando e eu acabei não conseguindo trazer a live para vocês. Para compensar, vou fazer live amanhã, quarta-feira. Normalmente não é dia de live, vamos fazer amanhã às 22 horas e quinta-feira, como normalmente eu sempre faço às 22 horas também, beleza? Então, mais uma vez, desculpa, espero que não aconteça novamente. Bom, gente, eu vou trazer para vocês hoje um assunto que já venho conversando com algumas pessoas aí nas redes sociais, no Facebook principalmente, lá no meu grupo do Facebook, no Amigos do Físio. Se você não participa do grupo Amigos do Físio, no link aqui que tá na descrição desse vídeo, tem lá, participa lá pra gente trocar uma ideia durante o dia. É sempre bacana ter a presença de vocês lá. Eu posto constantemente algumas enquetes, inclusive o assunto desse vídeo, desse vlog, tá relacionado a essa enquete que eu fiz. É o seguinte, galera, eu já venho me queixando há algum tempo da falta de tempo para conseguir fazer as séries que eu gostaria de trazer pro canal. Não vou nem bater nessa tecla de falta de tempo, porque já tá ficando até chato toda hora falar a mesma coisa. Todo mundo tá cansado de saber que eu não tenho tempo. E não adianta ficar falando sempre disso, a mesma coisa, se torna uma coisa chata. Daqui a pouco vocês vão falar assim: não tem tempo, não faz, para com o canal de uma vez então, né? E não quero que vocês pensem isso. Eu fiz uma enquete lá, galera, perguntando o que a galera gostaria que eu fizesse no canal. Qual seria o foco do canal a partir de agora? Se eu focaria só em lives, sem dúvida nenhuma. O canal cresceu muito com as lives, é o melhor, meu melhor momento disparado em 2 anos de canal. Eu vou falar para vocês que no último 1 mês e meio, 2 meses no máximo, eu consegui 4 mil inscritos, coisa que eu levei praticamente 2 anos para conseguir 2 mil. Então, sem dúvida nenhuma, as lives ajudaram muito. Eu me sinto muita vontade em fazer live, não tenha dúvida. Eu gosto de interagir com vocês. Há um tempo atrás eu postei um vlog falando da importância de você deixar o seu comentário no meu vídeo, porque é isso que me estimula. É mais do que like, é mais do que inscrição, e sim saber a sua opinião em relação ao conteúdo que eu estou trazendo para você. Seja crítica fundamentada, sempre isso, né? Sempre fundamentada. Seja elogio, é sempre muito gratificante, é muito motivador para quem faz o conteúdo saber que alguém está te assistindo e tem uma opinião para expressar sobre aquilo. Isso é muito bacana, isso motiva demais. Agora, imagine isso na live que eu tenho ali em tempo real, batendo esse papo com a galera. A galera já comenta, eu já respondo, a gente já fala sobre um determinado assunto, já discorda, concorda. Então isso é muito legal. Eu me sinto muito à vontade em fazer as lives. Eu acredito até que as pessoas realmente gostem das minhas lives, até porque a live vem crescendo. A cada transmissão aparecem mais pessoas, o número de inscritos aumenta cada vez mais. Então eu acredito que as pessoas gostam da minha live. Eu fiz essa mesma pergunta em relação a qual seria a preferência do pessoal, se eu focava o canal em lives ou se eu focava em vídeos, ou se eu fazia uma meio termo aí, lives e vídeos. É claro que a galera, a imensa maioria na live, acabou optando para que eu fizesse live, até porque quem tá lá me assistindo é porque gosta de live, certo? Então eu fiz essa enquete lá no Facebook, no grupo do Facebook, e a galera, realmente a grande maioria, optou por fazer live e, se possível, destinar uma parte do meu tempo para fazer vídeo também. Acontece, pessoal, que eu não vou mais me enganar. Eu não tenho tempo para fazer 3 séries como eu estava fazendo. Estava fazendo aí Rumo ao Estrelato, tá fazendo Modo Carreira e tá fazendo também Master Liga. Não dá, cara, não dá. Eu até poderia tentar me esforçar, fazer me empenhar mais ainda, mais do que eu me empenho, mas não dá. Pelo retorno de views que a gente tem,
não dá pra gente destinar um tempo pra fazer. Pera aí que o Luan tá chegando, pessoal. Luan tá chegando. Vem, Luan. Vem cá. Vem. Vem. Pronto, o Luan chegou, pessoal. Tá aí, meu amigão. Então não adianta eu ficar destinando um tempo que eu teria pra fazer uma live, por exemplo, pra um vídeo que você vai pegar 100 views. Não dá, cara. Infelizmente, a única motivação que a gente tem é o comentário, são as views, são os likes. E se, financeiro não existe nenhum. Então, se a gente não tem isso, não tem uns comentários. Tem comentário, tem realmente, mas é muito pouco perto do que a gente espera, do que a gente cria expectativa quando você faz um conteúdo, quando você se dedica, você perde horas ali para editar um vídeo. E infelizmente nas minhas séries não tem isso. Pode ser que um dia aconteça, até pode ser. Mas eu acredito que não vai ser tão rápido que isso aconteça. Então o que, eu fiz? Pra, em respeito a você que curte os meus vídeos, que gosta, eu não vou parar de fazer os vídeos, porque eu sei que tem gente que gosta. Então o que, eu vou fazer? Eu fiz lá uma outra enquete perguntando pra galera que série que eles gostariam que eu continuasse. Uma série dentro dessas três. E a imensa maioria foi direto no modo carreira do FIFA 17 com o Middlesbrough. E é isso que eu vou fazer então, gente. A partir de agora, infelizmente, eu peço desculpa a você que está acompanhando a série do Rumo ao Estrelato, a você que está acompanhando a série da Master Liga, mas eu vou dar uma pausa em vídeo, não vou parar com a série. A gente vai continuar... Pera aí que o gato vai pisar no meu teclado e vai parar minha gravação aqui. A gente vai continuar com a série, só que vai fazer em live. Dentro dessas lives que eu vou fazer, pode ser que eu pegue um dia e vou fazer live de Rumo ao Estrelato com o Guedão da Massa. Maravilha, continuamos com Rumo ao Estrelato. E depois eu pego esse vídeo, eu faço o download dele, eu faço uma edição aí pra gente deixar um vídeo não tão longo como uma live convencional. Então a partir de agora eu vou me dedicar exclusivamente pro modo carreira do Middlesbrough, isso em vídeo, né? Vai ser a única série que eu vou fazer. Vou tentar trazer com o máximo de frequência possível que eu puder. E vou continuar com as lives como normalmente a gente vem fazendo. Eu acredito que dessa forma eu consigo trazer um público pro canal que gosta de vídeo e mantenho também o pessoal que está curtindo as minhas lives. Então você tá vendo lá, pô, tá dando 2 mil views, 3 mil views, 300 likes, mais de 100 inscritos numa única live. Realmente tem acontecido isso, isso é muito bacana, sem dúvida. Só que nem tudo são flores, pessoal. Vamos explicar uma coisa que talvez vocês não saibam. Uma das coisas que o YouTube usa para poder divulgar o seu canal, poder indicar o seu canal para uma outra pessoa chegar até você, é a retenção do público no vídeo. Esse é o principal fator. Então, ou seja, eu faço live de 4 horas, 3 horas, mas se o cara fica 10 minutos só assistindo a live, a porcentagem de retenção é muito pequena. Eu tenho feito um levantamento e as minhas lives raramente passam de 10% de retenção. Normalmente fica entre 2% e 4% de retenção. Isso para o canal é ruim. É ruim. Na verdade, é ruim para indicar essa live para alguém. O YouTube nunca vai dar como sugestão um vídeo que tem 3,5% de retenção de público. Não vai, esquece. Então essas lives que eu faço, elas têm audiência durante a transmissão. Depois não tem mais porque ninguém novo aparece. O YouTube não vai dar o seu vídeo como sugestão para ninguém. Então esquece. É bom que isso acontece de uma forma individual, não compromete o todo do canal. Então se eu fizer, por exemplo, um vídeo de como abrir a NAT do seu Xbox One, como eu tenho um vídeo que tem bastante audiência esse meu vídeo, a retenção de público dele é excelente, então ele está constantemente sendo divulgado pelo próprio YouTube. Isso me gera muitas views. Então assim, a ideia é que eu faça vídeos que eu consiga reter mais o público e que o próprio YouTube indique esse vídeo para outras pessoas. Dessa forma o canal cresce muito também. Só que claro, não é fácil. Então assim, eu vou fazer uma mescla. Eu vou fazer as lives, vai ser claro o carro-chefe do canal, porque realmente eu me empolgo muito com as lives, eu me sinto à vontade, como eu falei, e o canal cresce, né? Eu tenho muita expectativa que a gente bata 10k em breve, cara, em breve mesmo, com a ajuda de vocês a gente vai chegar lá. Então é isso, galera, espero que vocês entendam aí a minha posição. Eu não vou ficar aqui lamentando que eu não tenho tempo, pessoal, para fazer vídeo. Não vou ficar, até porque nem tenho motivo para fazer isso. Graças a Deus eu trabalho o dia todo e realmente não dá tempo para fazer mais coisas no YouTube. Mas isso não é motivo para lamentar.
Eu faço YouTube porque eu gosto, porque eu me divirto, eu desestresso. É um baita passatempo para mim, sem dúvida, e vou continuar fazendo. Então, só que eu tenho que enquadrar. Não adianta eu querer abraçar o mundo todo que eu não vou conseguir. Para não me frustrar em relação a não conseguir trazer o conteúdo que eu gostaria, eu vou focar então só em uma série, vou tentar caprichar nessa série e aí trazer as outras séries em live. Conto com a sua compreensão, espero não ter me estendido muito aqui no assunto. Então eu queria aproveitar também e pedir para você me seguir nas redes sociais, Twitter, Facebook, porque aí vocês ficam sempre por dentro do que acontece. Hoje mesmo avisei todo mundo no Twitter, quem tá me seguindo tava ligado que não ia ter live hoje, beleza? Então é isso, galera, agradeço mais uma vez aí a atenção de todos vocês e a gente se vê amanhã na live de quarta-feira às 22 horas. Valeu, pessoal, até mais, fui!